cachorro. Salve aí. Como é que tá hoje então? Ajeitamos ali a placa, botamos um eliminadorzinho. Fizemos um eliminadorzinho aí, botamos um olhinho de gato. Trampo do mano Alex aí. Vamos dar um rolê hoje. Feriadinho, né? Já botamos o treino em dia. Tá tudo em dia, tudo ok. Tá aqui os retrovisores. Não tem problema. Esperar dar uma esquentadinha agora. Não, espero que o áudio fique bom aí, né? O capacete novo, então a gente ainda não conseguiu acertar bem o microfone, a posição, coisa, né? Espero que a posição aí fique boa. Estamos com 3 polegadas. Chama atenção. Onde passa o pessoal fica tudo. Capacetezinho da Nordisk, o Dart. Ele que é 3 em 1. Eu digo que é 3 em 1, mas eu acho que é um pouquinho mais da 4 em 1. Dá pra mudar um pouquinho o modelo. Preto, fosco. Calça preta, tênis preto, camiseta preta. Tamo de playboy. Tá aquele rolezinho hoje lá parado no posto. Um rolezinho, acho que não chove. Ei, tiozão, liberar pra nós aí. Aí esse 3 polegadas do mano Alex. Ah, velho. A agulha é de outro mundo. Parece uma milzona. Salve mano Krug, Matheus Krug. Cola lá pra nós. Querendo marcar um treino, mano. Temos que meter um treino junto, voltar os treinos. Foco, temos que ter o foco. Tá difícil, tá. É difícil, é complicado, é difícil. Não podemos perder o foco. Agora não vai dar pra baixar. Aí, tiozão, olha aí, esperando primeiro o outro. Ah, mas eu mereço. Rapaziada, hoje é um videozinho bem curto, tá ligado? É só pra demonstrar mais ou menos como é que tá o escape. O caminho, acelerar por dentro. Vamos ver também como é que tá. Vamos passar por ali, vamos ver. Grande salve aí pro mano Alex. Fez o escape aí.
deixar esse pinote aí da brigada. Uma bandeirada. Os motoboy aí vem trampando nessa pandemia aí, não deixaram faltar o alimento aí. Mano Will 099 aí, que além de ser meu irmão é motoboy. A moto. E aí, Rex, cola aí. Vê quem berra mais agora, Rex. Hã? E aí? Vem com essa tala do tiozão aí pra te ver. Isso que é o 4-2 em 1, hein? Não é o diretão aquele 4 em 1. O 4 em 1 aquele eu acho que é mais alto ainda. Se bem que com esse aqui não tem mais alto que esse aqui, tá? Ah, daí é ignorância no bagulho. A prefeitura é... olha aí, ó. Prefeitura para asfalto aí é foda. Tá sempre mandando as ruas. Tô louco pra pegar a faixa, rapaziada. Eu ia pegar hoje, mas aí com um treino aí, direto, coisa arada. Ah, não deu, o tempo não tava muito bom. Tava meio pra chuva, minha esposa não tava levando fé, achou até que a gente ia pegar chuva no caminho. Eu, não, vou deixar de repente pra domingão. Domingão de repente pega a faixa. Não dá pra acelerar muito daí, os caras pensam tropeçando no bagulho, velho. Começar a dar de giro nos ouvidos deles, eles vão ver só. Eita, nós. Aí, ó, tá no meio da rua. Eu poderia ir lá pro canto pra me passar por aqui, ó, mas não. Cada puta fica no meio da rua. Muitas vezes estão até mexendo no celular, esses trouxas. Aqui tá roncando, velho. O bagulho tá gritando. Olha lá, farolzinho. Olha o mano Bate aí. WB Store. Chama atenção, cara. Isso aí. Se não é pra chamar atenção, nem saímos.
Podemos se espichar muito aí. É frio esse ronco, mano. Um ronco parelhão. Eu conheço. Parar naquele posto ali para abastecer ali. Vamos ficando com o vídeo por aqui, rapaziada. Não dá para acelerar. Tá com um carrinho, provavelmente tem criança na volta. Eita, nós, caramba. Eita, nós, rapaziada, até o próximo vídeo. Salve, salve. É nóis. Mas não tem a polícia aqui. Geralmente nesse posto aqui, pum, é cheio de polícia. E aí, mestre? Bota 30 aditivado, hein? Isso, rapaziada, feito.